A marca era uma marca muito antiga, desde 81. Ela tinha várias lojas aqui em São Paulo, no Shopping Guatemi, no Oscar Freire. E em 2004 eu comprei a loja. E em 2009 nós começamos a fazer atacado. E hoje a gente vende pro Brasil inteiro com representantes, participamos de todas as feiras. A gente vende todas as feiras. Aqui, na Coromoda, no Sul. Já não é nem o preview mais, porque já faz um mês que nós estamos vendendo, né? Mas assim, a gente está trabalhando com bastante cores, muitas texturas, aquela textura de cobra que está bem forte, cores vibrantes, tipo assim, o rosa, o verde está bastante, o verde até surpreendeu bastante. Temos sandálias, principalmente saltos mais grossos, anos 90, de tirinhas, muito forte também. E Anabela, cepas enfaixetadas com ráfia, em vez de corda, que a gente sempre usou. Então é uma coleção completamente nova, de verão mesmo. O produto nosso, assim, a gente nunca busca assim, uma moda muito... seria um dia a dia mais casual um pouco, que é o nosso grosso de venda hoje, com a qualidade muito boa e conforto. E algumas peças mais diferenciadas, com pedraria, que a gente era bem conhecido como isso, né? A gente importa bastante materiais diferenciados. É uma mulher bem elegante, mais jovem um pouco, mas é uma pessoa preocupada com o dia a dia. A gente não, assim, eu não tenho um negócio tão focado para festa, sabe? É uma coisa mais dia a dia, pensando em conforto mesmo. Não tem como você fazer uma coisa e sem fazer a outra. A pessoa, para se sentir bem, vai ter que andar com o sapato e conseguir ficar com o sapato o dia inteiro, né? Não é simplesmente usar para uma festa, 2 horas, tira o sapato e põe uma sandalinha, né? Tem que usar o sapato o dia inteiro. A feira, no geral, foi boa. A gente espera que a economia retorne um pouco, né? A gente veio com uma expectativa mais baixa, mas foi boa, a feira foi boa. Teve pouca visitação, mas assim, quem veio, comprou e bastante coisa e vários clientes novos abertos. Foi bom. Já existe há 15 anos, somos de Apucarana, Paraná, a gente começava com a fabricação de bonés e conforme foi passando os anos a gente teve que se adaptar ao mercado, começamos a importar toucas, chapéus e hoje em dia o nosso principal conceito é oferecer um produto de um preço acessível à maioria das pessoas e atender o maior mercado que tem no Brasil, que são preços de 10, 15, mais esse público mesmo. É bem amplo, a gente desde infantil, moda bebê, até mulheres, adultos. Todo mundo que gostar de usar acessórios, a gente atende. Mas para dar uma visibilidade para a marca, que a gente já distribui para o Brasil todo, né? E é uma feira que vem gente do Brasil todo para cá conhecer. Conhecer pessoas novas também, buscar representantes, clientes novos. E acho que é a oportunidade também de mostrar a nossa coleção nova, que a gente trouxe agora de inverno, que vai vir agora em julho. E a gente tem um portfólio muito grande de toucas para bebês, crianças e adultos. E chapéus também para o verão, mas mais o foco do inverno mesmo. É uma empresa no segmento de malas, né? A gente está nesse mercado há 4 anos e meio para 5 anos, né? A gente fortaleceu cada vez mais a marca com muita qualidade nos produtos para que o cliente possa perceber esse valor agregado no produto. E é um mercado que é bem competitivo, né? A gente tem marcas internacionais muito fortes e tem as marcas locais também com bastante presença na ponta de gôndola das lojas especializadas, mas a gente é uma empresa que já se consolidou, a gente faz tailor-made para vários clientes, para as grandes redes desse segmento de lojas especializadas e a gente está com grandes parceiros já fazendo um trabalho já
há um bom tempo com esses parceiros aí grandes. A maioria dos produtos são fabricados na China, né? Mas a gente tem uma equipe na China focada no desenvolvimento de produto e no acompanhamento da produção dos produtos para que realmente tenha uma boa qualidade. Porque você sabe que na China você pode fazer produto com qualidade, mas você também tem que ter bastante cuidado para não ter produto com péssimas qualidades. Porque o chinês, se você deixar ele um pouquinho sozinho lá, ele faz alguma coisa para ele reduzir o custo, né? E para a gente não é tão interessante isso, porque a gente perde na qualidade do produto. Então isso não é interessante para nós. A gente tem dois picos de vendas que antecedem as férias, tanto as férias de julho quanto as férias de janeiro. Esses são os meses que antecedem, são os picos das nossas vendas. E a gente desenvolve coleções, não é muito focado em moda, mas em compensação, todo mundo quer uma mala um pouco diferente, porque quando você vai na esteira lá e vê todas as malas cinzas e pretas, né, você fala, poxa, então você vem com uma mala com uma cor nova, que tá com a tendência dessa cor no período, então você tem mais sucesso. E o lojista também fica muito mais feliz, porque tem uma vitrine muito mais alegre, diferenciada do concorrente dele. Então, é aí que a gente acaba vendendo e fazendo um trabalho um pouco mais focado nas modas também. Tá, a feira, eu acho que ela vem perdendo um pouco, porque as feiras regionais estão cada vez ficando mais forte, né? Então, o público vai pulverizando nessas feiras, mas é muito, muito importante estarmos presentes na feira, né? Os consumidores e os lojistas têm que saber que nós estamos aqui para fazer bons negócios, para fazer uma tabela de preço diferenciada para que ele possa vir na feira comprar, que é muito importante para nós. E isso é importante para a feira, para o segmento, então valorizar. Mas as feiras eu acho que é um bom negócio, ainda mesmo assim com um movimento um pouco reduzido, mais pulverizado, vamos dizer assim, ainda faz valer o negócio de estarmos presentes, de fazer o investimento, mesmo que seja em 3 dias de feira. Você tem uma qualidade, você respeitar o seu consumidor, fazer um bom trabalho, qualquer problema que o cliente tenha, ligar para um saque, ele tem um apoio de uma pessoa interna lá dentro que faça, olha, isso daqui você faz assim, assado. Então você tem esse background lá dentro do escritório que é muito importante. Então isso, o consumidor se sente apoiado e aí ele vai indicar a marca, vai falar um pouco da marca e isso é bom para nós. Então acho que aí o segredo está nesses detalhezinhos pequenos, mas muito importantes. Que pena, o programa está chegando ao fim, eu espero que vocês tenham curtido as tendências, logo logo tudo vai estar nas lojas aí que vocês viram. Um beijo e até o próximo programa.